Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo aqui ao canal Plantando e Realizando Sonhos. O vídeo de hoje eu quero mostrar aqui para vocês o ninho desses passarinhos, né? Eu acho que é uma pardalzinha. Olha ali, ela em cima da telha. Olha, veja que linda. Olha. Sabe aonde ela fez o ninho, gente? Vejam que interessante. Ela fez o ninho aqui, ó, na parede da minha vizinha. Entre a parede da minha vizinha e a minha parede, ó. Essa viga aqui é minha, mas essa parede que ali é da minha vizinha, ó. Tinha esse buraquinho aqui, né, que na época que eles construíram, eles deixaram, né, e não taparam, né, esse buraquinho. E ela fez o ninho aqui. E tinha dois filhotinhos, gente, nesse ninho. Ela chocou, né, ela fez o ninho, botou os ovinhos, aí chocou e tinha dois filhotinhos aqui. Só que aí eu fui lá pra minha chácara no sábado. Quando eu cheguei, tinha um filhotinho no chão aqui morto, gente. Vou mostrar aqui pra vocês verem que triste que eu fiquei. Mas eles estavam aqui numa cantoria, numa piadeira, fazendo um barulhão. Eu vou mostrar pra vocês aqui o dia que eu consegui gravar o barulho que eles estavam fazendo. Ali a mãe deles ali, olha. Vocês viram que legal? Ela voou, que legal ela ali, gente, ó. Ela ali em cima da telha, olha que bonitinha. Oi, eu não tô fazendo mal pro seu filhotinho não, bichinho. Olha que linda, gente, ela voando aqui no ninho. Ai, que gracinha, gente. Ela voando ali, olha. Ela tá brava, ela tá com medo de eu mexer com ele, gente, olha. Vejam que dó, oh meu Deus. Tá com dó, gente, com medo de eu mexer com ele. Deixa eu sair daqui. Oi, eu quero ver vocês. Cadê a cabeça de vocês? Põe a cabeça pra fora aí pra mim ver. Hã? Eu queria ver vocês. Eu quero ver vocês. Oi? Oi? Cadê mamãe? Cadê mamãe? Cadê a mamãe de vocês? Eu quero ver vocês. Põe a cabeça pra fora aí, rapaz. Vai. Eu quero ver vocês, rapaz. Põe a cara pra fora aí, vai. Põe a cara pra fora aí. Eu quero ver vocês. Cadê a mãe de vocês? Ali, gente, a mãezinha dele ali em cima. Ó, em cima da telha. Ali a mãezinha dele, ó. Olha lá, ó. Voou. O olho da parede, olha. Nossa, gente, mas aconteceu uma coisa muito triste. A gente foi pra chácara hoje, a gente chegou e aí tinha uma aqui, ó, que tentou voar, ó, e morreu. Olha que triste. Olha que triste, um dos filhotinhos. Ele tentou voar. De manhã, ele tava no chão. Ele tentou voar, meu marido pegou ele, ele colocou no ninho de novo, ele ainda tava vivo. Aí a gente chegou agora há pouco da chácara, ele tentou voar de novo, outra vez, né? Caiu e morreu. Aí, eram dois. Agora só tem um lá. Ó, só tem um lá que tá piando também bastante. Olha. Ah, ela, a mãezinha dele estava lá dentro do ninho. Olha, ela voou, vocês viram? A mãezinha dele estava lá dentro do ninho, ela voou. Ali, acredito que aquele que estava ali em cima era o paizinho deles. Eu, gente, fiquei muito triste pelo ocorrido. Pelo bichinho que tentou voar, ó, ele morreu. Olha que triste. Só tô aqui registrando pra vocês. Desculpa, tá, gente, de mostrar pra vocês, assim, algo triste. Fiquei arrasada quando eu cheguei que eu vi o bichinho aqui morto. Mas é isso aí, gente. Fiz esse vídeo com muito carinho. Eu espero que vocês gostem. Quem gostou, deixa seu like aí pra mim, tá bom? E eu convido você a se inscrever no canal também, ativar o sininho das notificações, para você ser avisado aí nos meus próximos vídeos. Vou sair daqui que a mãe deles vai vir alimentar ele. A mãe dele, quer dizer, porque o outro já morreu, né? Tá bom, gente? Tchau, fiquem com Deus.
Até o meu próximo vídeo, se assim Deus permitir.